lá pro tutorial dessa make. Vai ser uma make bem fácil e linda pra vocês curtirem ou na noite ou no dia. Vai dar certo em qualquer lugar. Então vou preparar minha pele aqui primeiro. Vou usar essa base mousse, tá, gente? Da Maybelline. Dream Matte Mousse. Com esse pincelzinho aqui, ó. Duo Fiber, sei lá como é que fala. Duo Fiber. Duo Fiber. E eu vou batendo assim, ó, dando batidinhas. E vou espalhando assim no meu rosto, ó. Passei a base em todo o meu rosto. Eu passei aqui nas minhas pálpebras. Todo o meu rosto. Passei um pouquinho aqui, perto do meu pescoço. E agora nós vamos passar o pó. Eu vou usar esse Pure Makeup da Maybelline também. A cor da base que eu usei, que foi essa daqui, ó, Dream Matte Mousse, é a Medium One. Medium One, que é a Medium, né? E o pó compacto, que é da Maybelline. A cor é a Natural. Natural. Vou passar com a esponjinha que vem junto com com o pó mesmo, tá? Então agora que a gente passou a base e o pó, eu vou passar pro olho e depois a gente volta pra aplicar o contorno, o blush e tal. Vou logo agora passar pro olho, então vamos lá. No olho eu vou usar só um marronzinho pra marcar o côncavo e a gente vai passar um delineador. Como o nome da maquiagem diz, é uma maquiagem linda e fácil, rápida, qualquer um pode fazer. Eu vou usar aqui na paleta da Naked 2, eu vou usar o Tease. Que é 1, 2, 3, 4, a quinta cor, aqui, ó, esse marronzinho opaco, tá? Eu não vou usar um com brilho, não, vou usar esse opaco. Eu vou usar o próprio pincelzinho que vem na paleta, que é esse daqui, esse lado mais fininho, só pra pegar mesmo marrom e depois a gente esfuma um pouquinho. É bem fácil, qualquer um pode fazer, tá? Vou aplicar aqui no finalzinho e vou botar no finalzinho e vou trazendo um pouquinho pra cima. Com esse pincelzinho de esfumar, um pincelzinho fofinho, tá? Eu vou só esfumar, não peguei mais não, tá? Vou só limpei ele aqui. Vou só esfumar ele aqui, ó. Bem de leve. Só pra dar uma profundidade aqui no olhar. Vendo? Olha como já deu um toquezinho legal. Olha a diferença. Vou pegar um pouquinho, vou botar aqui no cantinho. Cantinho externo. Esfumar só um pouquinho, porque ela é uma maquiagem. Essa maquiagem da paleta da Naked tem uma textura bem legal, então ela é bem fácil de esfumar. Agora eu vou pegar um pincelzinho chanfrado e vou pegar uma corzinha, qualquer corzinha clara de sombra que você tenha, tá? Eu vou pegar essa daqui, ó, que ela é meio douradinha. Não sei se a imagem vai captar a cor real, mas ela é
É tipo assim, meia douradinha, da Natura, tá? Uma paleta da Natura. Vou pegar aqui esse pincelzinho chanfrado. Depois eu faço o outro olho só pra gente ver a diferença. Vou pegar esse pincelzinho chanfrado e vou passando aqui, ó, contornando a minha sobrancelha só pra dar uma levantada, tá? Ó. Só pra dar uma clareada, uma levantada mesmo. Depois, quando a gente fizer a nossa sobrancelha, vai marcar bem legal, vai ficar bem legal. Aí eu volto aqui com desfumar, só com o que tem mesmo, só pra misturar aqui, só pra unir as duas. Bem simples e bem legal ela, gente. E agora eu vou passar um delineador. Eu vou usar esse delineador líquido mesmo, da Avon, tá? Color Trend. Se você tiver o mousse, você pode usar, que ele é bem mais fácil. Só fazer um puxado aqui mesmo. Fazer só um puxadinho aqui, puxadinho bem simples mesmo, nada demais. Agora a gente vai passar um lápis de olho. Vou usar um lápis da Avon mesmo. Vou passar. Vou passar aqui na linha d'água, ó. Vou borrar ele só um pouquinho aqui embaixo. Aí eu vou pegar, eu borrei aqui um pouquinho, passei o lápis preto na linha d'água e borrei um pouquinho embaixo. Aí eu vou pegar um pincel de esponjinha, tá? Eu vou pegar de novo a mesma sombra marrom que a gente usou no côncavo. A tease. Passei o lápis preto na linha d'água e passei ele um pouco mais abaixo, só pra gente deixar o olhar um pouquinho mais dramático. E agora, com essa mesma sombra tease que a gente usou, tá? Que é esse marronzinho. Ai, meu Deus. Que é esse marronzinho aqui opaco, da paleta da Naked 2. Eu vou pegar com esse pincelzinho aqui, ó, redondinho, que ele é bem, ó, pequenininho.
Vou pegar um pouquinho dessa sombra marrom e vou passar aqui embaixo só pra esfumar essa sombra. Eu vou esfumar, tá? Só pra não deixar muito marcado o preto embaixo. Olha aí a diferença desse. Esse aqui que a gente ainda não fez nada no olho. Ficando bem legal, né? Agora eu vou só finalizar com rímel e vou depois ajeitar minha sobrancelha. Depois eu vou fazer rapidinho o outro olho e a gente vai finalizar a pele. Agora eu vou ajeitar logo essa sobrancelha pra gente ver a diferença desse olhar pra esse daqui que a gente ainda não fez. Pra ajeitar minha sobrancelha, eu vou usar o meu lápis delineador de sobrancelhas da Mary Kay. A minha cor é o mais marronzinho que tem lá. Minha sobrancelha é bem escura. E agora eu vou ajeitar essas falhas que tem na minha sobrancelha, tá? Eu começo aqui de baixo toda vez. Lápis tem que ter mais cuidado em relação a quem faz com pincel e com sombra, porque o lápis ele fica mais marcado. Então tem que ir fazendo bem devagarzinho para não ficar muito marcado. O pelinho da minha sobrancelha, o cabelinho ele é bem escuro, só que ele tem algumas falhas assim. E aí nessas partes que ele fica meio falhado, eu vou passando um lápis assim, ó, entre os pelinhos. Aí sempre eu venho assim com o meu dedo e eu faço um pouco assim, ó. Só pra não ficar muito marcado aqui embaixo. Eu faço aqui também. Ficar um pouco mais natural. Diferença. Então o olho a gente já finalizou. Agora eu vou fazer esse lado e depois a gente termina a minha pele, tá? Bom, então já finalizei o outro olho. Finalizei ele, finalizei minha sobrancelha. Agora nós vamos finalizar a nossa pele, tá?
A gente já passou a base, passamos o pó. E agora a gente vai fazer um leve contorno com... Eu vou usar esse bronzer, que é um da Mary Kay. Ele é um bronze opaco, tá? Ele não é um bronze com brilho. E eu acho que fica mais legal na hora de contornar. Eu vou usar esse pincel aqui, ó, que ele é fininho em cima, pincel lápis. Acho que é lápis o nome dele. Faço o biquinho e aplico bem aonde afunda aqui, ó. Agora nós vamos passar um pouquinho de blush. Eu vou usar esse blush aqui mais rosadinho, tá? Eu tenho ele já faz bastante tempo. Ele é eu comprei ele na Top Internacional. É uma loja que vende várias marcas internacionais aqui em Manaus. Comprei ele lá. Esse com essa marca. TCW. The Color. É The Color Workshop. É um blush mais rosadinho, tá? Eu vou usar, eu gosto de aplicar com esse pincelzinho porque ele é bem compactozinho assim, ó. E ele deixa bem assim marcadinho. Eu não pego muito com ele, eu pego um pouquinho só. E aí ele marca bem, eu acho legal ele. Pego um pouquinho. E aí eu vou aplicando aqui nas maçãs do meu rosto, tá? Eu vou dando batidinhas. Porque esse blush, ele deixa bem marcado o blush mesmo. Agora eu vou passar um batom. Eu vou usar esse batom aqui, ó. Vermelho Fatal. Da Avon. Aí, ó. Vermelho Fatal, tá? Da Avon. Ele é um vermelho bem vivo, como o nome diz. Já tá usado aqui. Eu gosto dele. Como ele é bem forte, a gente tem que passar bem legal pra não ficar borradinho. E eu vou passar primeiro com um pincelzinho pra lábios, tá? Eu vou pegando aqui. Vou contornar. E aí eu faço um delineado em todo o meu lábio com o próprio batom. E aí depois eu aplico com a bala mesmo. Eu gosto de passar antes pra poder assim não borrar, porque com a bala ele fica bem preciso, entendeu? E aí quando borra assim, como ele é uma cor forte, fica um pouco ruim da gente ajeitar. Passamos o batom e aí pra finalizar mesmo o look, já tá tudo pronto, tá gente? Sombra, batom, pele. E aí pra finalizar eu vou só dar uma iluminada com esse pozinho iluminador que eu tenho. Gente, eu não sei nem que marca que ele é, porque eu tenho ele já faz um pouco de tempo. É um pó iluminador.
pó de brilho, tá escrito aqui, né? E eu vou usar ele pra dar uma iluminada, só que no meu olhar. É um pozinho mesmo, gente, tá? Eu nem pego daqui, ó, porque é um pozinho. Eu sempre uso esse que fica aqui na tampinha mesmo. Aí eu vou aplicar bem aqui, vou mostrar pra vocês. Eu pego com o meu dedo mesmo. Ó, assim, bem brilhosinho. E aí eu passo aqui dentro. Vou dar uma iluminada aqui. Ó. Estão vendo como iluminou legal? Isso aqui dentro. Fica lindo, gente, olha, é um toque, mas que tipo, faz toda a diferença. Eu passo bem aqui, ó. E eu passo bem aqui embaixo. Gente, esse pó é show. Vocês podem pensar assim, ah, nada a ver, mas faz muita diferença, sério. É porque acho que a câmera nem consegue mostrar, mas faz muita diferença. Ainda mais se você for bater foto e tal. Fica muito legal. Finaliza muito legal a sua make. Então é essa a nossa make, espero que vocês tenham gostado. É uma make fácil, não é difícil, qualquer pessoa, mesmo que não tenha muita prática, consegue fazer, bem legal. Você pode usar ela em qualquer situação. Eu uso ela, usaria ela normal durante o dia. Se fosse para algum evento e tal, tivesse alguma apresentação, eu usaria sim durante o dia. E à noite também, ela é muito legal para você usar durante a noite. Você mudando o batom faz toda a diferença. Eu, no dia você poderia usar com um nude. À noite com esse vermelhão ou com um rosa pink também, bem legal, ficaria bem bonito. E é isso, não se esqueçam de se inscrever no nosso canal, de curtir esse vídeo, compartilhar para suas amigas, assistir mais vídeos, a gente vai gravando, tá, gente? Não se esqueçam de comentar aqui embaixo dicas de vídeo que vocês querem assistir, se vocês gostaram, se vocês fizeram ou não. Não se esqueçam, tudo que vocês falarem pra gente é proveitoso e a gente vai gostar, tá? Beijo e até o próximo vídeo.